E aí, minha galera? Galera, boa tarde. Como é que vocês estão aí, galera? Oi! Todo mundo tranquilo? Nós aqui estamos bem, graças a Deus. E nós estamos chegando aqui na floresta, galera. Oi! Agora eu não sei se. A floresta aqui é município do. Oi! Se aqui ainda é município de São Roberto ou. Aí, Lago da Pedra, tá ali, ó. Que já é município de Lago da Pedra aqui, a floresta aqui, galera. Nós estamos indo ali na. Nós estamos indo ali na Lagoa Seca. E estamos passando aqui na floresta. E o tempo tá para inverno, galera, ó. E a chuva foi boa aqui ontem, viu? Olha o jeito que ficou o campo aqui. Eita! Aí, ó. Deu uma molhada boa aqui no campo. Aqui na floresta. Tá ventando bem, será que vai chover de novo? Aí o próximo ali agora. Próximo ali agora é a Lagoa Seca. Vamos rodar um pouco daqui para lá. Deu o quê? Lá do posto Falcão para cá deu 33 quilômetros. Para cá para a floresta. Agora nós vamos sair. Estamos saindo para. Lagoa Seca, galera. Aqui tem muita curvinha. Aqui ainda tem muita criação de porco caipira, ó. Tem muita ainda, a gente já viu, foi muito. Aqui nessas localidadezinhas pra cá. Olha o jeito que tá aqui deles, olha. É tudo gordo, uma porca parida ali com horror de leitão. É bom demais, menino. Ainda cria ainda muito ainda. Lá pra nós tá difícil demais lá no São Raimundo, um porco caipira. Ó, tem mais esse sul, Demar. Demar é quem mata, viu, Demar? Quem mata porco lá, mas. Só porco, porcão branco. Uma carne mais monstra do mundo. Os porcão. É muita carne, mas não é muito boa não. Agora um porquinho desse aí da lama, menina, aí é bom demais. Bom demais, gostoso demais. Pois é, minha galera. Aí nós vamos assistir um joguinho ali dos meninos ali, a final do campeonato ali na Lagoa Seca. Aqui entra por Centro da Pedreira ali, ó. Vem aqui. Acho que é aí mesmo. Já saí aí uma vez mais o menino no rali, nas trilhas. Nós já saímos uma vez aí. Tô bem lembrado se é aí não, mas parece que é.
E sai lá do centro da pedreira. Aí a estradinha tem muita curva. Aí a gente tem que andar com bastante atenção nessas curvas pra se vir alguém a gente se tirar por lado, né? Tem que andar prestando atenção quem vem. Essas curvinhas assim, anda devagar mesmo e vendo o que vem de lá. Eles tiraram a estrada do Baixão para que no inverno não ficasse intrafegável, né? Aí botaram beirando a costaneira aqui. Aí ficou cheio de curva desse jeito. Mas tá bom demais. Importante, ó, estrada bem cascalhadazinha. Roda inverno e verão, é bom demais. É só andar devagarzinho mesmo. Todo mundo com cuidado que não tem problema nenhum. Pois é, minha galera, valeu aí. Já já nós volta, estamos quase chegando ali na Lagoa Seca, já que nós volta com vocês de novo. Valeu, galera.